Abe nos tiene relax. Nos acerca Sully Grigori, nos debe conversar. Kiko está soso de aquí, nanan. Cuánto costo, como no puedo imaginar, tiene aquí tan cerca Sully. Sully, buen día. Buen día. Buen vinícola, no sé, nanan. Contame algo, Divo Sully. Oh, porque me empezaba a interesar. ¿Qué conta? ¿Qué está? Sí, no sé, nanan, que está algo. ¿Quién está Sully? Nanta Wax Sully, no está atende de Sully. Bota Wax Sully, arriba online, arriba internet, que sí, nanan. ¿Quién está Sully? Más es simple. Es colega de escuela. Sí. No, ya, más fácil. Me tienes 23 años. Me tengo business aquí para vos. Me tienes 4 años en Caba. Y me tengo una trayectoria bastante larga atrás de mí para diferentes cosas como me llega de Hassi, diferentes estudios como me hace. Ya, si no voy a ir a base personal, ya, me voy a casar, me tengo soltera. Me no te ayuda un poco. Entonces, mi baby está negociando. Negociando, relaxa, mi baby. Baby. Correcto. Para nos llegar a relax. ¿Cómo bien va bien arriba la idea para lanzar un shop así aquí? Você, a mí siempre te gusta cosa innovativa, tu cosa que está challenging, es más muy que está más loco. Anto, mami, es un buraco de mercado, mami, él es obvio, hay cosas que necesidad de ir para vivir con algo semejante. O bien, es así, él es el fuego trae cortina, la persona tiene un shop delante, lo que sea, por tanta ligera o lo que sea. Anto, pues tengo un pasaporte para atrás para poner un par de cosas. Pero me dice, no. Digo, no importa con un winkel, y me necesita un winkel que uno puede llegar a un surtido a comprar, para no poder llegar a comprar una cosa, hay información, para no haya todo cosa que no necesita, que está relacionado con la personal life, ¿no? Entonces me decidí, ok, no me pulva, no pulve, pero me queda pulva chiquito, me queda así, bam, y tiene que fruit. Entonces, ese es más así, estaba tan, o pi contradictorio, no me puede enseñar, o pi challenge el tiempo y pasó un mes. Sorry, no estoy viva de cochón, tabú, se acabó con escondí, la... escondí. Sí, ando, es cosa me queda aquí, bro. Me queda quita, es vergüenza, quita, es tabú, es cosa para mí, me da haya, está un curso que no está más que me diariamente, este no es los papeles que tiene parte de sexualidad, no está más que me diariamente, entonces, ¿para qué que me hace un curso escondí? Tan tiempo puedo ejercer sabiamente con la persona correcta y te la hago sentir bom. Why me se esconde? Eu comentei, e se botei com renda que pode ajudar para borrar a informação onde era me se dá, eu pensei, é na vida. E já me decidi, na minha busca, é o Inca, então, você tem que ir para lá. Mostra, tirar o velho. Yes, I am. E ainda não te chega aqui tão fácil? Você sabe, eu pensei, o tempo que nós estávamos dando, esperamos, mas que esse lugar se toca para me borrar a renda na antena comodidade. Teniendo cuenta que está bueno, se va arriba, es preto, escondí, pasó, pues, no sé mucho, pues, teníamos que tú sorprendes que te controversia. Entonces, no sé si así, ¿no? Entonces, en la etapa está porque el letra que esperamos, es un market, en la carne, bien, guac, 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 para no subir para atrás, para arriba. Entonces, ese es el detalle, pues, entonces, teniendo que está usando los letras como drive-thru. Que me anda, si lo está en el teléfono, entonces no se tiene que salir bien en el auto delante. ¿Serio? Sí, está bien. Entonces, ahora no sé bien, aquí nada, en 4 años pasados, si son 4 años pasados, no sé bien aquí nada. Estaba otro Taco Bell, aquí nada, para la privacidad que está, este Taco Bell abrir, este más vínculos aquí nada, la privacidad está queda, no te pide más fácil. Y me quedo después de ese tiempo, en nada, bien comprendido también, que no tenía un clase de vergüenza en la noche. Pasó, opinión de esta pensa. Sí, mi colega mira a mí que le quita pasa, pero equipo colega también da así, deja. ¿Qué me dice? A pesar de tu escena, él va muy bien. Ahora que esta golpe menos nos tiene, a los que nos va con la gente, tu suerte tiene. Tu suerte tiene. Yo me llevo 8 años, soy yo. Sí, no me debo entrar, es da también. Sí, sí, es esta para marrar a mi vergüenza, que me viene un poco acá. Que me di tú suerte tiene, gente grande, gente bio, gente con tu visa, yo. Gente muy, gente humble, todo tipo de gente, no está en todo el show. Entonces, también está buscando un producto, entonces mira quién sabe, quién no sabe. Que me dejan de ese también, no se sabe para nos tradonar, también se tradonan, está bien informado para no poder dar una explicación. Lo más importante, pues, como bien, está pan, no está bien, y también hay pan, pero no está pan. Entonces, voy a llegar a un costo con forma extraño. Tiene no sabe qué está aquí, está así que valore tiene poco y gente su necesidad. Entonces, tiene cualquier información para el poquís correcto. ¿Cómo es? ¿Vos andas en un consejo también?
tem minha oficina de consejo. Ok, quem banda tem parte de relax, que está vendo o produto, não? Mas tem parte sí. Aqui não também. Pois, aqui não, eu tenho counselor, eu tenho relação counselor, eu tenho sex terapeuta, eu tenho educador também, sexualidade, eu tenho aulas na escola, eu tenho um diferente workshop privado e público também, eu tenho assim, então, eu tenho um pacote que eu tenho esse caminho. E também eu tenho life coaching, que agora eu tenho esse caminho com um problema, portanto, um problema especificamente de sexualidade, eu tenho que ver em sua vida, guarda de como. Então, o resultado é o problema que ela vem com dentro e mal next week, mas então, você está em como ele forma nesse mês para ir por virar mais melhor. Para estudar o terreno? Sim, correto, mas isso é na ano 2004, eu penso, não, em 2003, eu vou à Holanda, faz exame na Bélgica, então eu vou estar também, então depois eu vou aqui. Eu tenho botar a roupa e ainda que não está vindo para conselhar problema de matrimônio. Então, que indicação nos põe de que o problema de matrimônio mais tem? Bem, você, o problema de matrimônio está a roupa bem inseguridade no sentido moena. Quando o outro tem a baldo de renda ambas de maneira igual coisa. E eu também com desconfiança, mas grande mesmo, bate na mesa. Então, eu também estou bem nesse caminho. Eigenlijk, eu pensava que eu ia começar com o seu irmão, furuar com o meu irmão, porque eu não estava com ele. Eu não estava bem nesse caminho, lá que eu estava na rua, mas eu estava trabalhando no chão. Mas eu estava bem nesse caminho. Passou muita querida, arranha no espaço, para não ir na mesa, se eu crasse de prejuízo, não tenho que ver com o macho de lá de um amigo, então não importa na mesa de caminho. Essa é a tal coisa. Então, em caso de renda homem, não há problema, está mais bem desconfiança com a gente. Não me imaginava, e o bebê não está a usar também. Não para que tu rebeça. Então, não pode dizer que coisa. Como usar? Importante é que não há um renda momento, é que a letra que tem como sugar daddy. Ok. Então, não está a usar assim, não é feliz, não há passar de vídeo. Eu compreendo, então. Ora com o bebê não está em nada nesse show, não está feliz, não está feliz, não está feliz, não está algo bem também, isso é lógico, mas não está em nada, não está compreendendo também, e não pode procurar isso tampouco, não pode conseguir, vai tomar conselho se tem um amigo, por qual que não está em nada, satisfazendo, mas não bem se caminha, não tem nada, também me busca modo de compreender, por ou ajuda, mas tanto possível para não poupar, ele vai dar-me desculpa, e tá contente também para ele momento. Suli, como está sentindo agora para lograr ter uma pareja que está conselhando? Para lograr, não está bom com o outro? Você é coisa que eu nunca vou mais satisfatório, é algo que eu não posso explicar. É que eu vou botar com trana, por exemplo, agora, quando eu me prometo pareja, não, como eu tenho, de dar uma pareja grande, grande, que é aquela que não está pareja, por exemplo, não está casada, não tem um relação com o pai, então não dá para se separar. Pero ora como mira na bota mira que amor te entrenando os pero que te passa não tem vopi issues para motivo de distância se está uno não tem u não tem bagagem bota como né ando ora como não sinha compreender ok na certo caminho na vida e coisas nem outra conta mas ando te abo com ele digo dia ando bota mira com o amor te cresce de na mesa sumi tá se certo ufo nem com na cena esta sina fulfilling. Então, se não doce, então somos um pouco jealous, você. Um pouco jealous, I want that. Então, é uma coisa mais uma segredo, né? Sim. É, me te gusta. Mas, um coisa, como está sali, visa, o bebê. Eu não tenho um scheidsrecht. Então, o bebê está bem, for o arco, me dá uma parte para quem está. Então, sim, né? Whatever issue que eu vou ter, que eu vou sali com ele, depois de você conseguir, eu vou sali. Qual decisão que eu vou tomar? Estava só boçá que botás. Então pensei, me tem, para me ajudar, vou chegar lá. O paquete com o outro, ou você vai separar, e relaxa-me, esta é uma maneira que tu doce ainda está satisfeito com o outro. Mas como é, necessita e mensagem como está saindo tudo no mente. Você tem algo com gente na mais de idade, ou gente mais young? Me tem algo com 18, pareja de 18 anos. Que está bem cerca de mim. O pior? Então, está o pior. Em princípio, está wise.
Cuba te busca counseling, fece o que você está ali fora, Cuba te lenta de um vida, então aqui já todo mundo podia ir com ele. Fece, é que comi ta rasi pri matrimônio, pa boxinha, como se eu tinha mais mio. Correto. Pero rena da vini com problema acaba. Promei com na igi na. O que me des, anto ya pareja de idade avançada, mente me tem um risco. Então, mas é tu sorte model, beba interracial turcos, turcos. Que como te quer um pareja tem que ter em conta com ele tem uma relação e moral ora na também drenta é boto matrimonial. Você no drenta com verwachting. Verwachting está aí para o dente desse ponto. O bebê um ende não não escuta especificamente um ende muito é fechou um prins de cabelo, se sou no salanta, sim, estou a roupa no vila. Salanta, sim, então vou te ferroar com o rende, rombo, com o bim, se acabou, acercado. Ao fim de momento, a máquina só é com acercado. Tá 13, e com você e pabo. E tá bom, happiness. Então, e não, e faz o bim, passou. Ora, bom, não, aí, coisa se que rende, vou ter essa ponta, vou ter com essa bim, e rende. E rende também, um inteiramente outra pessoa, passou e tem hora de bem. Eu sei que tem uma maneira como eu tenho que defender, me culpa que eu vou aqui. Então, vou ter que ir a dia, pim, pom, e o bom da sala foi fácil. Mas, vou poder no relato, vai com mente, coração abrir. Por que está bastante vulnerável? Se você sabe que o relato não é uma história de um outro, mas se para o bom, você tem muitos relatos que você cabe aqui, depois você vai dizer. Desse jeito, não tem coisa que você consegue fazer. Babi, você vai também para a escola? O que você vai explicar muito na escola? Agora eu vou à escola, eu estou na sexual e vou. Ok. Que eu tenho uma fundação que chama Amiquesa, que está dedicada muito de 2 para 16, 18 anos. Então, eu tenho muito de 2 anos? Não, não. Eu fui na 2 anos, eu comecei a sentir que eu tenho uma diferença entre gente e homem e gente mulher. Eu educava muito na sua idade, com o qual, com o seu pensamento e seu desenvolvimento. Então, maneira, agora eu me baixo com muito de 16 anos, eu te explico ele com o condom, com o tipo de coisa assim. Que eu me baixo, o bebê, agora eu me muito chiquito, está one-on-one com o seu maior de banco. Ok. Para me explicar ele, pois é, spelling their ways. Nós estamos assim, é coisa, para compreender certa coisa. Agora que eu me baixo com a Maria B, a escola está muito grande, diz 2 anos. Dias para Jesus. Não tinha nem puberdade, então eu remeti papi, né? É, houve um cambio na corpa, que quando passa com um hormônio, né? De com a interna aparência da cambia, na emoção da cambia. Tu recosto na com um tipo fruá, que tu vai bem, menstruação, e costa com a delanha, nato dronco, tipo coisa assim, né? Então agora com a sua idade, então eu sou nosso parente que mais na sério, nós vamos ver, houve de STI, houve de usamento de condom, prevenção, que vamos falar, embaraço, tudo isso aí, direto, direto. E botar para a escola na roupa? Botar roupa petição para a escola? Sim, eu tenho uma relação na roupa de escola, então eu tenho uma relação roupa privada, eu tenho uma mesa, eu tenho um workshop de puberdade, então eu fui de hecho que já tinha, eu fui num grupito, por estar de 4, sempre muito, eu tenho uma relação privada na casa, eu sempre tenho uma mesa. Foi de hecho que eu tenho esse workshop, eu tenho uma porta a hora que eu parto com o pai mim, então esse workshop não está grande, grande, também com o seu corpo. Dia tabu, nossa lanta, roupa rende, nossa roupa coisa. Esse aí também está um problema de importar na vida sexual matrimonial. Então eu remito dona na informação para não poder ser vida sexual em tique mais. Agora eu estou de dona workshop, não sei se é privado, mas é toque bem com rende com bolsa aqui. Correto. E demanda está grande, está alto? Hombre, que manda, vou. É, tem. Assim não tanto o workshop, comecei a onde me tinha um pônei. Ok. Mas como isso não comecei a se ter privado, tá, me tá só para mim assinar, por favor, elke mante me tá se pedindo. Pero o workshop não com a gente não tá se pedindo. Se é que tá de bachelorette ou o que seja, tá tudo se mantém. Tudo se mantém. Então, é demanda para o que com relax tá bem, e se tá me tá alto? Mami, não sei, e essa aí. Que me han dicho. De tu situación económica que no está, pero si Dios me dice que eres un 10 florín, pues compro para ti, no te compro un dedo. Sí. Entonces, no estoy ahora aquí, pero esta cosa me dice que no me te da mi cortesía. No, no estoy, me quiere me da la cortesía, anda rabia. Sí. Pero, ¿cómo puedo te traer?
de la situación económica que uno está aquí, es que busca entertainment. Entonces, vida entertainment, nightlife, a ver, ahora que casi no tiene. Es que yo solo, porque tengo que enjoy con mi en casa. Como pareja, como yo, como no sabe cuándo anda así, no voy a dar mucho detalle, sí. Pero nada busca y aplausos y para la cena. La vida totalmente más agradable fue que ella con mi hija, ¿verdad? ¿Qué es lo que llamada me meia noche? No. Sí, sí, no. No, okay. No, no, mismo, tengo que ir a hacer fa. Mi te quiere jugar, no sé, no es horario, porque yo soy de sexo. Sí. Mi colega tiene el teléfono de relax y es por la mañana. Más bien, pero ya, es un subaundo de eso, también. Depende con por tres meses de lante, a mí no tiene un problema, yo falta de respeto, no te ganaba, a mí no tiene una situación que cosa. De comenzamiento, en adelante queda manera. Entonces, me imagina, amigo, vos viene la pensa que está. No te ami, lo tienes en un sex shop. Si te quiere que sí, pues suelta. Trae un poco show, me moví. Ajá. Sí, yo con show. Middle age. Poco más que me distraigo. Pero ya, te quiere ir más y práctica de baby. Entonces, voy a ir siempre cogiendo y tal. Tengo comentario, no me digo, es una como de Michelle Bros. Ahí que me sale mi base por hobby, por trampo. Wow. Ya, pero. Você me tem que ir na tampa, vou ter que ir na leja, não vai ter detalhe, é pensar uma coisa tanto. Me tem que compreender de onde também está. Sim. Suli, estava da roupa que tem papel cubo, portando, me tem que me tem seguro, provavelmente, eu vou ter algo portar finalmente, te visa na nossa gente, não. Você para fazer a coisa não mais rota ainda. Vê, no qual que está roupa. Es importante para comprender que de mi vida personal, algo tengo que hacerlo. Algo tengo que hacerlo para poder satisfacerme. Siempre me dice dentro de mi workshop, ahora que llega al punto máximo, esto depende de algo y no de mi pareja. Y no soy de mi pareja, me imaginaba que luego me dice por like por pareja, pero estoy de mi pareja. Entonces, yo tengo que hacer algo para sentir algo más bueno, whatever, toy o lo que sea que va a hacer, para poder enjoy lo mismo. Entonces, sin conocer mi cuerpo, lo que es importante, sin conocer mi cuerpo, para poder bring over mi deseo en otra persona. Eso, y en otra mirada, yo lo siento así. No obstante, ¿puedo poner? Sí, sí. Sulli, hopi danki e danki na nos turno, nos extra evidente nan, ku pora volag e conversasyon ku Sulli Grigori aki. E mita kere, nos lo tingo bimbexi, pasa Sulli di mucho mas cosi contanas. Mas, chegou e conta, menina. Danki.